galera, Cachorro aqui. E nesse vídeo, mano, eu ganhei simplesmente a faca do Fallen, mano. Sim, a faca do Fallen. Pra quem não sabe, até um tempo atrás o Fallen usava uma faca chamada Butterfly Crimson Ebb, mano. E essa faca era linda. E eu peguei uma paixão por essa faca e um desejo por essa faca, simplesmente porque o Fallen jogava com ela, mano. E quando eu comecei a jogar CSGO, eu ficava vendo 24 horas por dia vídeos do Fallen, mano. Eu literalmente fiquei fã dele. Aí eu vi ele com aquela faquinha e eu falei, mano, eu preciso dessa faca. E finalmente, depois de alguns meses, eu consegui ganhar essa faca. E foi aqui no Drakemon, cara, esse site que sempre tá patrocinando aí o canal. Ganhei a faquinha e, velho, eu tô muito, muito feliz. Mas eu tenho certeza que vocês também vão ficar muito, muito felizes. Sabe por quê? Por quê? Porque é o seguinte, galera. Além da faca, eu ganhei muitos outros itens. E um desses itens eu vou sortear pra vocês. Então assista o vídeo até o final, que você verá qual item que eu estarei sorteando e como você fará para estar participando desse sorteio, mano. Então assista o vídeo até o final para você ver aí o item e como você vai fazer para participar. E é o seguinte, galera. Além disso, você vai poder abrir uma caixa aqui no site de graça, galera. É só você acessar o primeiro link da descrição e usar o meu cupom, né, o meu código, que é o código CACHORRO1337. E você vai poder escolher entre ou essa caixa ou essa caixa aqui. Qualquer uma dessas duas você vai estar podendo abrir aí de graça, apenas usando o meu código, apenas entrando aí pelo meu link da descrição. Demorou, galera? Ó, essa caixa aqui pode vir só arma bonita, é só arma barata, é claro, só tem arma baratinha, não tem nenhuma arma cara. Porém, só tem arma bonitinha, mano, tem uma Mac 10 Fade, velho. Essa arma é tão bonitinha, eu amo tanto essa Mac 10 Fade. E tem essa caixa aqui, que é uma nova caixa do site, muito, muito boa também. Que se você tiver sorte, você pode pegar, sei lá, né, pode pegar créditos aí. Ou pra abrir uma caixa de Alp, pra pegar uma Alpzinha, pra pegar uma caixa de AK-47 ou uma de chave, né, não sei, enfim. Vai aí da sua escolha, eu sinceramente prefiro essa caixa aqui. Mas se você quiser, você pode abrir essa caixa aqui. Qualquer uma das duas, você pode estar escolhendo aí pra abrir de graça, cara. Sem gastar um real, apenas entrando no primeiro link da descrição, demorou? Então sem mais enrolações, galera, bora pro vídeo. Vamos começar aqui abrindo 5 Drake, porque eu adoro Drake. Essa caixa Drake aqui é maravilhosa. Então vamos começar aqui abrindo 5 delas, sem pensar, mano. Bora só abrir aqui, o negócio vai ser louco mesmo, o negócio vai ser crazy, vamos ver o que vai vir. Gostaria que tivesse algum item bom. Acho que não veio. Quero ver o estado dessa. O outro elemento da Minimal Wear. Não, tem uma Factor New, cara. Legal, peguei uma Factor New. Então eu vou vender todas essas outras aqui e vou ficar apenas. Nossa, uma Minimal Wear também aqui. Legal, vou ficar com só essa Water Elemental, porque eu acho uma skin de Glock muito bacana. Então, aquela nossa ideia de a gente ter um inventário, fazer um inventário, fusão, a gente já conseguiu aqui com essa Water Elemental. E esse negócio aqui, eu nem sei que tá fazendo no meu inventário. Deixa eu vender esses itens aqui. A gente já conseguiu uma skin Factor New, mano. Já conseguimos uma Glock. Isso é muito bom, cara. Isso é muito bom. Vamos lá, já que a gente já pegou aqui uma Water Elemental, agora eu vou abrir aqui uma caixa de Kill Confirmed. Essa caixa aqui fui eu que criei. E é uma caixa de 60% de chance de vir Kill Confirmed. Ó, eu vou abrir aqui uma vez teste pra ver se ela realmente tá boa, pra ver se a caixa tá afiada. E ó, agora veio 4 Kill Confirmed, cara. Então eu vou abrir essa caixa pra ver se eu consigo pegar aí uma Kill Confirmed. Deixa eu só diminuir um pouco aqui a tela. E vamos ver se a gente consegue pegar. Ah, 4 Kill Confirmed, mano. Boa, cara. Será que vai vir alguma? Deixa eu ver qual é o estado delas. Tem uma Field Tested. Ó, vou vender essa Well Warm. Vou vender essa Well Warm também. Eu vou ficar com a Kill Confirmed. Não, não é Kill Confirmed. Ah, não, tem Kill Confirmed Field Tested, sim. Vou ficar com a Kill Confirmed Field Tested, galera. Essa caixa fui eu que criei. Ela é 60% de Kill Confirmed. Então, mano, vale a pena. Eu também vou deixar aí na descrição o link dessa caixa, caso você queira abrir. Vale a pena, mano, vale a pena, ó. Eu já tô fazendo meu inventário. Vocês viram aqui que eu já tenho aqui uma Water Elemental, Factor New e uma Kill Confirmed Field Tested. Isso tá ótimo demais. O que que eu vou fazer agora, mano? Ó, eu tenho essa caixa aqui também que eu criei, que é uma caixa de AK-47, mano. Eu, ó, dessas skins aqui, eu gosto muito dessas duas primeiras, da Vulcan e da Full Injector. Então, se eu conseguir pegar alguma dessas duas, tá valendo. Vamos tentar aqui abrir. Velho, sério, é muito skin, mano. Vamos tentar pegar aqui uma AK-47. Do W37, o que que vai vir agora? Nossa, muitas opções, cara. Ganhei duas Full Injector e uma Vulcan. Deixa eu ver os valores dessas arminhas lindas, maravilhosas. Eu abri teste. Ah, eu abri teste. Tá de brincadeira que eu abri teste, mano. Cacete, isso é muito azar. Mas vamos abrir agora as caixas verdadeiras, né? Vamos abrir de verdade, valendo dinheiro agora. Vamos ver o que vem. Ó, não veio a Vulcan, veio só uma Full Injector. Deixa eu ver os valores.
Cara, não sei se eu fico com a Casey Hardner, que tá melhor, parece. Eu vou vender a Aquamarine, que eu não gosto muito da Aquamarine. Vou ficar com essa Casey Hardner Minimal Wear. Vou vender a Funjector e eu vou abrir mais uma, mano. Vou abrir mais uma vez aqui essa caixa para ver se eu pego uma Vulcan em um estado bacana. Se eu pegar uma Vulcan em um estado bacana também seria legal. Vamos ver se vem. Ó, veio três Vulcans, cara. Três Vulcans. Vamos ver qual é o estado delas. Uma tá Factor New de 50 dólares. Ô, louco, bicho. Ô, louco, mano. Caraca, mano. Eu vou vender essa daqui. Essa daqui também, essa Vulcan Field Tested eu vou vender e vou ficar com essa Vulcan Factor New, cara. Olha isso daqui. Meu Deus do céu, deixa eu vender esse negócio aqui porque eu não quero isso aqui não, mano. Até então, deixa eu ver quantos dólares eu já peguei aqui. Eu já peguei 80 dólares em skins, mano. Skins bacanas, cara, skins bacanas aqui. Olha, a gente já tem uma K-47, a gente já tem uma USP, a gente já tem uma Glock. Falta agora uma AWP, né? Eu acho que eu vou fazer uma caixa de AWP aqui ao vivo, mano. Ó, a gente vamos criar nossa caixa de AWP, mano. Pra fazer uma caixa de AWP da hora, você tem que escolher primeiro as AWP. E eu gosto de fazer um negócio muito louco que é mais ou menos assim, ó. Deixa eu só achar aqui, eu vou pegar umas Zimov, né? Que as Zimov todo mundo gosta. Deixa eu ver aqui as AWPs que eu gostaria. Não vou pegar a AWP cara, eu vou pegar aquelas skins que são mais baratinhas e tudo mais, né? Ó. Hyper Beast também é legal. Boom é legal. Electro Herb é legal. Ó, já peguei 4. Dá pra pegar mais uma. Que vai ser. Cadê aquela Monoware? Aqui, beleza. Agora a gente vai colocar 20% de chance aqui em cada uma dessas. Vai ficar um negócio zica, mano. Vai ficar um negócio zica aqui. Deixa eu colocar 20% em cada uma dessas. Calcula. Ah, não. A gente tem que colocar aqui, ó. AWP Dog 1337. Vamos pegar isso daqui. Calcular. A nossa caixa saiu 28 dólares, não saiu tão caro. Vamos criar a nossa caixa e vamos tentar pegar, olha. Ai, eu não sei, mano, uma Zimov seria bem legal. Uma Zimov seria bem legal, uma Hyper Beast Factor New também seria bem legal. Vamos ver o que a gente vai pegar aí. Abrir 5 dessas, eu não tô nem aí. Veio uma Zimov, veio uma Hyper Beast, vamos ver o estado delas, os estadinhos delas. Se for fio de teste, a gente ficou com a Zimov. Eu abri teste mais uma vez, cara. Eu sou um mongoloide. Tá, agora abrindo pra valer. Vamos ver se a gente consegue pegar uma Zimov Field Tested ou uma Hyper Beast Factor New. A gente veio duas Zimovs e duas Booms e uma Mon Aware. Vamos ver o status dela. Uma Zimov Field Tested. AWP Boom Factor New. Outra Field Tested. É, eu vou ficar com a Zimov Field Tested mesmo. Deixa eu vender aqui esses dois itens. E aí a gente vende esses dois aqui. E a gente já tem a Zimov Field Tested. Deixa eu ver o que eu tenho aqui agora. Que eu já tenho, ó. Já tenho. Mano, a gente já tem umas skins zica, velho. A gente já tem uma AWP da hora. Uma AK-47 muito zica. Já temos também essa aqui, o Confirmed muito zica. Uma Water Elemental. Da hora, cara. Tô orgulhoso de mim mesmo. Eu vou criar uma caixa agora com uma arma que eu quero muito, cara. Mas é uma arma que eu quero muito, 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 muito mesmo. Que é uma Primal Cyber. Acho muito linda uma Primal Cyber, mano. Que é essa arma aqui que eu não tô achando. Essa daqui, ó. Eu acho muito linda essa UMP, cara. Eu gostaria realmente de uma UMP dessa. Porque é uma UMP muito, mas muito linda. Então eu vou colocar aqui 5 itens só de brincadeira. E eu vou colocar uma maior porcentagem de chance aqui de uma Primal Cyber. Sobra 4 aqui, a gente coloca 10 em cada. E aí tá GG demais para nós, ó. A gente já consegue fazer uma caixa com muita chance de vir a Primal 1337 Dog. Vamos criar essa caixa aqui, Create Case. Eu não consegui criar essa caixa? Consegui criar a caixa. Isso aí é uma caixa bem barata, mano. Eu espero que uma Primal Cyber não seja tão cara, porque é uma arma que eu gosto demais. É uma arma que eu quero demais, demais mesmo pra mim. Vamos ver se vai conseguir. Conseguimos já a Primal Cyber, mano. Só que eu abri teste. Mano do céu, sério. Quando que eu vou aprender a abrir de verdade e não abrir teste? Eu faço um teste desnecessário, mano. E eu juro pra vocês que é sem querer. Ó, veio a Primal Cyber e veio a Blood in the Water, a do tubarão lá, loucão. Então vamos lá, tem a Primal Cyber Field Tested que eu não quero. Nossa, essa UMP Blaze da hora, 9 dólares. Mas eu vou ficar com a Primal Cyber Minimal Wear, que eu acho ela bem bonita, mano. Acho bem bonita mesmo. E talvez eu fique com essa do tubarão também. Deixa eu ver os meus ganhos aqui. Eu tenho sempre que estar administrando assim os meus ganhos, né? 136, tá bacana, mano.
A gente conseguiu uns itens muito zica aqui. A gente praticamente fez um inventário nesse negócio. O que eu vou fazer agora aqui, galera, vai ser simplesmente fazer uma caixa de faca, mano. Só pra ficar brincando de pegar faca. Saiu uma caixa bem cara mesmo, mas muito cara. Mas deu pra criar essa caixa, mano. Vamos abrir uma aqui dela só de brincadeira, pra ver se a gente consegue aí, né, alguma coisa bacana e tal. E veio uma butterfly e, nossa, mano, meu sonho é ter essa faca. Só que, nossa, até que saiu barato, nossa. Nossa, cara, barata essa faca. Curti. Crimson Web. Nossa, mano, linda, hein? Lindona. Vou abrir mais uma vez essa minha caixa, cara. Eu vou realmente abrir mais uma vez essa aqui minha caixa. Vamos ver se a gente consegue pegar alguma coisa. Agora veio uma Falcon. Eu não quero essa Falcon, mano. Eu simplesmente não tô afim dessa Falcon. Slaughter Factor New. Nossa, se bem que ela é bonitinha também, né? Vai ser o seguinte, galera. Essa Primal Cyber, essa Crimson Web e essa Zimob vai ficar pra mim. E essa P250 eu vou sortear pra vocês, mano. Só que pra vocês conseguirem... pra vocês participarem do sorteio dessa P250, você vai ter que vir aqui no site, usando o primeiro link da descrição, usando o meu cupom. E aqui eu consigo ver, ó, todo mundo que usa o meu cupom, que entra pelo meu link. Então, vai ser, ó, a partir da data que eu postar o vídeo e vou sortear todas aquelas pessoas que entraram pelo meu link. Então, a partir do dia que eu postar esse vídeo, todas as pessoas que entrarem pelo meu link, você automaticamente vai estar participando aí do sorteio de uma P250 Azimov, que não é uma skin tão cara, uma skin aí de mais ou menos, deve ser quase 20 reais, não chega a 20 reais, mas é quase 20 reais. E, velho, é uma skin bonita, mano. P250 é uma arma bacana, é uma arma da hora. Então, mano, entra aí no primeiro link da descrição. Só de você acessar meu site, além de você poder tá abrindo uma caixa de graça, que é essa caixa aqui, você pode abrir essa caixa, você pode abrir essa caixa aqui, você ainda vai estar participando do sorteio de uma P250 Azimov, mano. Então, acessa aí o link da descrição, participe desse sorteio. Deixem um like no vídeo, porque o like de vocês é muito mais, muito importante pra cada vez mais eu trazendo mais vídeos e tudo mais. E é isso aí, galera. Eu sei que durante o vídeo eu perdi o foco, né? Eu falei que ia fazer um negócio, eu ia sair com várias skins, fazer uma inventária, e depois eu me apaixonei pela Crimson Web, porque eu me apaixonei por essa Crimson Web. E é isso aí, não tem muito o que fazer, galera. Mas é isso aí, mano. Até o próximo vídeo, um abraço cachorro pra cada um de vocês. Falou! We'll be right back.